Olá, seja muito bem-vindo. Vamos iniciar agora uma meditação de limpeza, cura e amor através da prática do Ho'oponopono. Essa é uma oração havaiana de reconciliação, perdão e libertação. Durante essa meditação, faremos 108 repetições da seguinte sequência: sinto muito, me perdoa, te amo, sou grato. Antes de começarmos, feche os olhos, respire profundamente. Traga à mente a imagem de Henrique. E com o coração aberto, comece a repetir comigo. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito.
Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Henrique, sinto muito. Me perdoa. Te amo. Sou grato. Respire fundo. Sinta a paz que você criou. Você limpou memórias, curou energias e liberou o que não serve mais. Apenas confie. O amor fez o trabalho. Gratidão por estar aqui. Volte sempre que sentir no coração.